Agora a gente tem par? Sim, senhor. Então, mão direita no ombro esquerdo, o próximo. Pé esquerdo, pé direito. Parou na posição em que está. Casa palhaço. Mão esquerda, mão esquerda. Vais comentar, não podes usar nem as mãos, nem os pés. Não. Eu disse para pôr-me o que quiseres. E este aí fiquei. Não, foi onde estava. Não. Quer dizer, vá, se não gostar, depois não. Não podes usar nem as mãos, nem os pés. Usava a boca. Isso não estava bem aí. Olá! Olá! Caralho! Estavas lixado! Ocupa! Eu vou deixar isso lá amanhã. Passo para a frente.
5, 4, 3, 2, 1. Olha, quem é que a loira quer para aqui? Ela quer dizer para aqui, isto lá no outro lado. Essa é a loira. Depois o resultado da estranha. Ela estava aqui ao pé de ti e foi para a volta. Seis flexões. Física. É essa? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 2, 1. Chama cá o professor, o teu ídolo. Só besteira. Temos aqui uma física. Vamos começar a andar. Tudo verde, calóide.